Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Meu nome é Elis e hoje eu quero mostrar para vocês o que eu uso, como eu faço a minha prevenção para que as minhas orquídeas não tenham ataque de ácaro e nem também de cochonilhas, né, gente? Que é o terror, né, para nós cultivadores. Cochonilhas e os ácaros, eu acho que essas duas são as duas praguinhas mais comuns aí que mais atacam o nosso orquidário em casa. Eu já acabei de fazer a rega em todas elas, olha, gente, que lindas raízes, todas verdinhas, porque isso também, gente, que eu tô mostrando aqui para vocês, toda essa limpeza delas que eu acabei de fazer, que é só com água por enquanto, isso também faz parte do tratamento e prevenção no caso dos ácaros, tá? É super importante que a gente sempre mantenha o vegetal das nossas orquídeas sempre limpinho, sem nenhuma poeira. Gente, olha que linda, já tá com haste de novo, aquela princesa que eu já fiz vídeo para vocês dela uma vez. E olha que coisa mais linda que ela tá, já bifurcando. Essa é uma Phalaenopsis espécie, então elas bifurcam bastante botãozinho, elas florescem bastante aí várias vezes na mesma haste floral e ela não desidrata o vegetal. Essa é a Belina cerúlea, gente, coisa mais linda essa menina, tá? Então eu já fiz a minha limpeza aqui, retirei toda a poeira de todo o vegetal, de todas as minhas orquídeas e agora eu vou fazer um dos tratamentos mais simples e mais fáceis aí que tem para a gente prevenir contra ácaro e cochonilha. Gente, olha o arranjinho que a gente plantou só no isopor, que coisinha mais fofa. Olha esse enraizamento, que beleza de planta, né? Quero mostrar essa aqui também, ó, no vaso, naquele vaso que eu tô amando cultivar. Gente, olha que coisa mais linda de Phalaenopsis. Então, às vezes a gente vê as nossas Phalaenopsis bonitas, né, com um vegetal bem bonito, e a gente não faz nada, acha que tá tudo bem. Gente, muito cuidado com isso, tá? Procurem sempre fazer essa manutenção, essa prevenção, a aplicação do produto que eu vou mostrar para vocês como eu faço a minha mistura, para aplicar, para que elas continuem, gente, dessa mesma forma, sempre saudáveis, né? Olha que gracinha, gente, replante que a gente fez aí essa semana no canal. Olha que belezinha, já pendurei ela aqui, tá super bem. E agora eu vou mostrar para vocês uma das minhas receitas preferidas e super fáceis aí de prevenção contra o ataque de ácaro e cochonilha. Já peço seu like lindo para começar esse vídeo com o pé direito, né? Para que elas recebam toda a proteção, é claro, primeiramente de Deus e depois aí com os nossos cuidados em casa. E te convido também a se inscrever aqui no nosso canal. Todos os dias tem vídeos novos aqui no canal, sempre falando aí de orquídeas, ensinando a plantar, a adubar também e a regar. Então vamos lá, gente, que eu vou mostrar para vocês a misturinha que eu vou fazer e o produto que eu aplico aqui uma vez aí na semana nas minhas meninas para que elas fiquem sempre bem protegidas contra qualquer tipo de doença, né, gente? Principalmente os ácaros e as cochonilhas. Vamos lá então para o vídeo. Prontinho, pessoal, já coloquei a minha água no meu borrifador, tá? Esse borrifador aqui, pulverizador, né? Ele é a bateria, gente. Eu carrego a bateria dele na energia elétrica. Ele é da marca Linus. Várias pessoas me perguntaram, gente, é bem legal essa marca, ó, até caiu a tampinha, porque eu uso ele já faz bastante tempo, ele está em ótimo estado, tá? Vou deixar aí aqui na tela escrito certinho o nome para vocês. Porque aqui, gente, eu fiz um improviso, ó, eu fiz um carrinho de ferro, eu não, o senhor Paulo que fez para mim. Olha que gracinha, porque antes eu colocava ele nas costas, né? Então ficava bastante pesado para eu carregar e borrifar em todas as orquídeas. Então ele fez esse carrinho aqui e fez um para mim, um para ele também usa, gente. Olha que legal, tá? É tipo uma cadeira, né, de ferro. Aí ele soldou a rodinha aqui embaixo, ó, e é super prático. Super fácil para eu colocar o borrifador, encaixar ali. Usei essas abraçadeiras para prender bem o borrifador aqui
nesse suporte, nesse carrinho, e deu super certo. Aqui a gente tem os botões, né, de liga e desliga. Aqui é onde a gente faz o carregamento, né, da energia. Super facinho de usar, gente, super prático. Deixa eu pegar aqui a tampa que caiu, porque eu preciso fechar o borrifador, mas eu quero mostrar para vocês a medida e o produto que a gente vai usar. Gente, o que eu uso aqui, ó, é o detergente neutro, tá? Aquele transparente, já coloquei a minha medidinha ali, tá? Para mostrar para vocês. Esse borrifador, ele tem 18 litros, tá, gente? Se você for aplicar nas suas orquídeas aí, gente, se você já está com problema nas suas orquídeas de ácaros e cochonilhas, você vai usar para cada litro de água, presta bastante atenção. Para cada litro de água, você vai usar 2 colheres de detergente neutro, tá? No caso, gente, aqui as minhas meninas estão bem. Hoje eu estou só fazendo aí uma manutenção, uma proteçãozinha a mais para elas. Então, eu usei 1 colher de detergente neutro para cada litro de água. Então, aqui, como o meu borrifador, ele tem 18 litros, eu vou usar 18 colheres de detergente neutro, tá, gente? Super fácil. Eu já coloquei ela aqui no copinho e ali dentro, gente, ele já está com água, ó, só tem água ali dentro. Agora a gente só vai colocar o detergente aqui dentro da água, ó, só isso, tá? E tem uma dica bem legal, gente, para você não errar e para você não sofrer na hora da aplicação, que eu vou passar agora para vocês. Quando você colocar o seu detergente dentro do seu pulverizador, gente, você não vai agitar o seu borrifador, tá? Não faz isso, por quê? Porque ele vai encher de espuma, quando você for aplicar nas suas orquídeas, vai virar uma bagunça, gente, ele não vai fazer aí o efeito, tá? Então, eu coloquei o detergente, ó, agora aqui eu só vou fechar a tampa do meu pulverizador e vamos tirar aqui, né? O detergente, que ele já ficou quase que vazio. Aqui, gente, já coloquei o detergente sem agitar. Ele tem essa haste aqui, ó, bem grande. Ela vem com um alongamento também, tá? 2 opções. Tanto o mais curto, como aquela parte lá maior. Eu coloquei para eu pegar até as orquídeas lá de cima, ó, para ficar bem fácil. E aqui, gente, é a manivela, que é onde eu vou apertar para ligar. Agora eu vou ligar o pulverizador, um botãozinho aqui. Ó, gente, ele já ligou, tá? Ele faz esse barulhinho. E quando eu aperto aqui, ele começa a sair já o produto, ó. Olha, gente, que fácil de aplicar. Sem contar, pessoal, que as orquídeas, elas ficam bem verdinhas, o vegetal fica bem verdinho. Esses dias me perguntaram aqui no canal como que eu faço, né? Porque as minhas orquídeas ficam tão verdinhas. Gente, quero mostrar para vocês. Olha que bonito que fica o vegetal. É só água com detergente. Percebam que mesmo eu não agitando ali o meu pulverizador, ainda sai um pouquinho de espuma. Gente, isso aqui que é a proteção para elas contra as cochonilhas e os ácaros, né? Vamos ali um pouquinho mais perto, que eu vou mostrar aqui para vocês nesse pedaço maior, para vocês verem o brilho que ficam as folhas, né? Folhas bem protegidas. Olha só, gente. Olha só o brilho que tá ficando já. Olha que legal. Aqui ela vai secar. Gente, não precisa regar de novo, tá? Também foi pergunta. Elis, depois que eu passo o pulverizador com o detergente, eu preciso enxaguar? Gente, não precisa enxaguar. Tá? Aqui, pessoal, elas vão secar agora bem à tardezinha, ó. É bem à noitinha, esse produto vai ficar agindo aqui na folha, vai ficar dando essa proteção para elas. Então, você não precisa vir depois da aplicação do detergente, vir aqui e regar, tá? Novamente. Pode deixar assim que ela vai secar. Eu não rego, gente, eu deixo dessa mesma forma. E olha que linda que elas ficam, super verdinhas e super saudáveis e com essa proteção aí que a gente precisa sempre, porque os insetinhos, eles vivem junto com elas, gente. Eles vivem junto com as plantas, né? A casa deles, é nós que estamos aí
invadindo a casa dos insetinhos e das plantas. Então, a gente vai combatendo com o que a gente tem, com o que a gente pode, sempre com um produtinho bem fraquinho, né? Não precisa usar aí produtos fortes, esse produto não é tóxico, você pode usar, não tem problema cair na raiz, essa água com detergente, não vai fazer mal para sua orquídea, pode ficar tranquilo. Isso aqui, gente, eu faço uma vez na semana, tá? Então, eu tô conseguindo aí controlar bastante aí, né, elas, para que elas fiquem sempre bonitas. Eu vou passar nessa aqui para finalizar o vídeo, porque essa tá tão bonita, né, gente? Só para vocês verem como que ela fica linda depois da aplicação. Fica super brilhosa, gente. Olha que lindo que fica o vegetal dela. Essa é bem grande, tá? Logo nós vamos fazer um replante de uma fal grande nesse vaso, porque foi pedido da amiga Elisete. Ela pediu aqui no canal. Um abraço para você, Elisete, querida. Receba sempre todo o meu carinho. Eu vou ensinar vocês como fazer esse tipo de replante aqui nesse vaso maravilhoso que eu tô amando. Gente, fica a dica aí para vocês. Se ficou alguma dúvida nesse vídeo, só me perguntar. Deixa aqui no comentário que eu vou amar deixar a minha resposta para vocês. Um beijo, espero vocês no nosso próximo vídeo. Tchau, tchau, gente. Até a próxima.